Me dá o preso, que pra esse não tá nada bom. Não tá bom por quê? Esse cara foi lá, pensou que ia atirar numa quadrilha rival, tocou tiro em dois policiais na região metropolitana de Porto Alegre. E quem tava lá? Eu tô pra ver um gato mais ridículo. Conta pra mim, Cici. O homem foi preso na casa de um parente em Alvorada. De acordo com a polícia, Lucas Soares do Nascimento, mais conhecido como Dindim, era quem dirigia o veículo que entrou em confronto com policiais na semana passada. Os agentes voltavam de uma operação quando foram surpreendidos pelos disparos contra a viatura. O Lucas, ele é de Alvorada, é um traficante de Alvorada, também tem participação em alguns roubos lá na Vila Mutirão. Já é conhecido da polícia, já foi preso por duas oportunidades e nesse fato em especial ele era o motorista do veículo que atacou os policiais. O homem já tinha antecedentes criminais por tráfico de drogas, receptação e porte de arma de fogo. E agora foi preso preventivamente por tentativa de homicídio. De acordo com ele, quem atirou nos policiais foi o comparsa, Marcos Vinícius Galarci Martins, de 21 anos. Na troca de tiros, Marcos foi atingido. Ele continua internado no hospital sob custódia. Dois agentes também foram baleados e não correm risco de morte. Horas antes do confronto com os policiais, o irmão de um dos criminosos foi morto por homens de uma outra quadrilha de Alvorada. Os dois presos contaram aos investigadores que foram se vingar. No meio do caminho, eles se depararam com uma viatura discreta da Polícia Civil e acabaram confundindo os agentes com integrantes da facção rival. Imaginavam que eram rivais deles, inimigos de outra facção, e por isso iniciaram o ataque. Não sabiam que eram policiais. A operação da Polícia Civil em Alvorada cumpriu 8 mandados de busca e apreensão e uma de prisão e contou com 50 policiais. Com o preso foi apreendido um colete à prova de balas e essa pistola de uso restrito, que teria sido usada para atirar nos agentes. Segundo o próprio Lucas, essa arma foi utilizada pelo comparsa dele na data do crime e quando ele foi deixado no hospital, porque foi ferido, a arma ficou dentro do carro e ele ficou de posse dessa arma.